Olá, meus amores, tudo bem com vocês? E espero que todos vocês estejam muito bem. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Meus amores, desejo que Deus esteja abençoando, capacitando a vida de cada um de vocês, que vocês estejam conseguindo crochetar muito e realizar excelentes vendas. E, claro, também desejo que vocês consigam aí realizar excelentes comprinhas. Gente, olha só. Chego tá até nervosa. Acabei de receber, gente, de verdade, acabei de receber esse pacote aqui. Estava ansiosa, já sabia que seria entregue aqui hoje. E são, gente, não vou deixar mistério não, são os barbantes LM, tá? Eu fiz a comprinha no sábado, porém já era de noitinha. Aí o Lúcio, ele disse que iria postar na segunda-feira, dia 14, certo? Hoje aqui é dia 18 e chegou hoje, tá? Então já sabia que ia chegar hoje. Controlando lá, né, o rastreio, tudo mais. Então já sabia que iria chegar hoje. E hoje eu estava ali ansiosa, não consegui nem crochetar. Gravei um vídeo dizendo que ia pegar no crochê e tal, né? Que foi o vídeo que já soltei aí para vocês, né? Não sei se eu já soltei. Acho que não. Talvez eu deixe esse vídeo de comprinha aqui a sexta-feira. Talvez eu libere ele antes dos outros vídeos que já estavam lá na ordem. Eu vou bagunçar o coreto novamente, né? Mas aí eu quero compartilhar logo com vocês esse barbante, gente. Estou ansiosa, quero saber, né? Tô vendo muitas meninas utilizando, então eu quero saber também. Quero tirar aqui as minhas próprias conclusões, né? Saber se ele é macio, se tem a cor bonita. Quero fazer o teste de mancha. Vou mostrar tudo aqui com vocês. Vocês estão vendo que eu estou num ambiente diferente? Então, olha só, eu vou levantar aqui a câmera. Estou, ó, no quintal. Vim aqui pro quintal porque lá na minha sala a lâmpada tem uma lâmpada queimada. Então, a claridade não está boa. E eu estou com preguiça de ir pro meu ateliê. Deixa eu trocar aqui de mão, que eu não sou canhota. Ó, quero mostrar e ver junto com vocês, né? Gente, muito ansiosa. Barbante de R$ 18 o quilo. Se eu não me engano, eu paguei 28 de frete. E para mim super compensou, tá? Super, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vamos lá. Gente, gente, gente. Vou tirar tudo daqui. Ai, ai, ai. Ai, meu coração. Quem aí gosta, gente, de receber barbantes? Seja ele parceria, ou seja, comprinha mesmo, feito aí com o suor do seu trabalho. Que também parceria não deixa de ser, né? Olha eu, tô tão empolgada aqui pra ver que eu tô falando até besteira. Claro que a parceria também é resultado do suor do seu trabalho. Enfim, quem aí ama receber barbante, gente? Eu amo. Parece uma coisa boba, né? Pra quem não entende, acha mesmo que é uma coisa boba. Ai, barbante, tudo igual. Ai, gente, só quem é crocheteira que sabe. Eu queria ver aqui a declaração do conteúdo, para eu passar aqui para vocês o preço. Acredito que aqui esteja o preço do frete. Ai, mas eu tô até rasgando. Ai, a pessoa não pode ficar ansiosa, não, gente. Tô com crise de ansiedade. Isso não é brincadeira. A gente passa mal mesmo. Ah, enfim, deixa isso pra lá. Vamos focar aqui, gente. Olha só. Vermelho. Olha que lindo. Lindo, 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 lindo. Aparentemente limpinho. Eu vou abrir. Eu vou abrir porque eu sou dessas. Eu já vou usar mesmo. Peraí, eu tenho encomendas, né? Da Débora com vermelho. Então, com certeza, isso aqui já vai pra agulha. Entre hoje e amanhã. Então, para mim não tem problema algum abrir. Olha isso, gente. Veio com rótulo direitinho, né? Ó, ordem 6, tá vendo aqui? Ó, o rótulo é assim. Aqui é ordem 6, aqui é ordem 8. Aí o que for a ordem vem riscadinho. Então aqui, ó, ordem 6. Ó, barbante LM. A pessoa tá com uma mão só. Ó,
tá? Direitinho. E olha aqui, gente. Olha esse barbante. Olha que lindo, gente. Maravilhoso. Ai, ai. Ai, emoção. Agora, vou mostrar o bordô. Eu comprei apenas 2 quilos, tá? Desse barbante. Eu comprei apenas 2 quilos. Será que precisa abrir o bordô, gente? Vou abrir só aqui embaixo, tá? Mas, ó, limpinho também. Se bem que eu vou ter que abrir para fazer o teste de mancha, né? Que eu quero mostrar aí para vocês o teste de mancha. Ah, na verdade, ver junto com vocês, né? Porque também é a primeira vez que eu compro. Então, eu preciso ver. Escolhi essas duas cores porque são cores que remetem aí ao final do ano. Eu acho que o bordô também super combina, né? Com o final do ano. Gente, ó, o que eu estou observando no rótulo não vem a cor, tá? Não vem a cor. Então, não tem ali como eu passar o número da cor para vocês, né? O nome, mas aqui é bordô, ó, lindo, maravilhoso. Limpinho, macio, gente, ó. Ó, aquele barbante que a gente aperta assim, olha só. Macio, vermelho, maravilhoso, ó. É desse jeitinho mesmo que vocês estão vendo. E agora vamos aí para esses lindões aqui, que são o quê? Os verdinhos, gente, os mesclados. Olhem que coisa linda. Quanto que eu paguei nesses mesclados? R$ 10, gente. R$ 10 em cada mescladinho. E aí, o que que eu fiz? Eu pedi um de cada. De todos os mesclados verdes que tinha lá, eu escolhi um de cada para conhecer e porque também eu estava precisando, tá? Então, ó, esse aqui, essa cor aqui, eu já conheci ele de uma outra marca, a B&B, tá? Uma vez eu comprei, veio exatamente nessas tonalidades aqui e é incrível, sensacional. Se eu não me engano, tem até uma bolinha lá. Que não dava para muita coisa, né? Não dava praticamente para nada, mas eu acho que vai dar para inteirar com esse daqui e dá para usar. Então, esse escuro. Tem esse aqui, ó. Essa mescla aqui eu nunca vi. Quer dizer, nunca vi não. Nunca comprei dela, né? Nunca vi não. Já devo ter visto em algum canal, mas eu nunca tinha comprado. Amei. Amei, amei, amei. Essa daqui eu já vi também, já comprei parecida com essa, muito linda. Essa daqui também já é bem famosa, né? A gente conhece aí essa mescla. E essa daqui também eu já comprei. Então, novidade aqui desses verdinhos aqui é essa daqui. Linda, maravilhosa. Gente, amei essa comprinha. Eu sei que no total eu paguei 112, 112,60, se eu não me engano, tá? É 112 e uns quebradinhos. Foi o que eu paguei nessa comprinha. Amei, gente, amei. Eles lá têm